Fala família, tudo bom? Alguns inscritos têm me perguntado se ainda vale a pena pegar a Ténéré 250. Vale a pena sim, galera. Só que existem algumas questões aí que vocês têm que observar, tá? Primeiro de tudo, a moto foi descontinuada pela Yamaha. Isso aí você já tem uma desvalorização da moto. Se você vai comprar uma Ténéré 250 0 km, é ponta de estoque, né? É estoque. Então são motos que você tem que comprar. É uma moto que você vai ter que comprar por um preço aí com desconto, porque a moto foi descontinuada. Você não vai comprar por um preço mais caro. Então vale a pena você negociar com a concessionária um desconto, um belo desconto. Belo desconto mesmo. E eu digo que a moto vale a pena, claro, porque tem muita peça no mercado, muitos acessórios. A moto foi muito vendida durante esses 10 anos. A moto foi muito bem vendida. Tem muito, como eu falei, muitas peças paralelas, peças originais. A Yamaha ainda vai fabricar peças para essa moto, até porque é um mercado bom para ela, esse mercado de peças de reposição das Ténéré, e também porque são as mesmas peças da Fazer, da Lander, essa nova Lander também, elas compartilham a mesma mecânica. Então vocês não vão ter problemas em relação a peças de reposição da Ténéré 250. O que pode ter no futuro, mais pra frente, é problema de reposição de carenagem, algumas peças da parte visual, né? Mas mesmo assim vale a pena. A única outra observação que eu faço é o seguinte: antes de você comprar agora, espera a Lander chegar. Se você tá com a grana no bolso, se você tá agoniado para comprar porque a moto saiu de linha e senão eu vou perder a oportunidade, espera. Deixa a Lander sair, deixa a Lander chegar às concessionárias. Pelo que os meus inscritos me informaram, a nova Lander deve chegar às concessionárias até o final de janeiro. Eu até me confundi, né? Passei uma informação até errada, dizendo que não tinha previsão e que a moto ia chegar provavelmente no meio do ano que vem e tal. Muitas pessoas me corrigiram, informando que a moto, a Lander, a nova Lander ABS, ela chegaria às concessionárias no final de janeiro de 2019. Beleza, então se você está pensando em comprar uma Ténéré, segura, espera, dá uma olhada na nova Lander. Vamos saber primeiro o preço que vai chegar a nova Lander, porque sinceramente não adianta você pagar 18 mil numa Ténéré 250 e a Lander ABS chegar por 18 mil também. Então é melhor você pegar a Lander, porque a moto vem com ABS. Ah, mas só vem com ABS na roda dianteira. Não importa, mas é ABS. Então aí eu indico a Lander. E como eu falei, se a Lander chegar por menos de 19 mil, vai valer muito a pena. Por menos de 19 mil essa moto vai valer a pena pra caramba, vai vender bem. E aí, ela chegando por menos de 19 mil, não acho que vale a pena você comprar uma Ténéré. Acho que vale a pena pegar a Lander ABS, a moto que vai lhe dar mais segurança. Você vai ter aí uma série de acessórios oficialmente lançados pela Yamaha, ou até paralelo no futuro. Bolha alta, protetor de tanque, e vai lhe dar as mesmas proteções e conforto que uma Ténéré, tá? Sendo que a motorização é a mesma. A moto tem 13 litros de capacidade de tanque, quase a mesma autonomia. É praticamente uma moto muito parecida com a Ténéré. Claro que ela não vai ter a mesma ciclística, vai ter uma ciclística muito parecida. Mas o que eu peço a vocês todos que estão aí na agonia, querendo comprar uma Ténéré, e o vendedor tá apertando tua mente para você pegar logo a Ténéré, porque senão vai acabar, não vai ter mais estoque, lá. Cara, não faz isso não, não compra nada agora, deixa chegar a nova Lander, vamos ver que preço vai chegar. E aí você vai ter poder de barganha muito maior, porque a Lander já chegou. Então, se os caras estão vendendo agora a Ténéré e devem estar vendendo por 18 mil, quando chegar a Lander eles vão ter que baixar o preço para poder liberar o estoque, para poder vender logo, queimar a ponta de estoque aí de Ténéré. Então vai valer muito mais a pena você comprar daqui a 2, 3 meses, que é quando as Ténérés vão começar a encalhar, porque a galera vai preferir comprar a Lander. Vão por mim que é isso que vai acontecer. Ah, mas aí aqui na minha cidade acabou, não tem mais. Pronto, compra a Lander, não tem problema. Ou então pega uma Ténéré usada. O que você vai achar mais aí agora é a gente vendendo Ténéré, pode ter certeza. Ténéré nova, Ténéré pouco rodada, vai ter um monte de gente vendendo Ténéré para poder comprar uma moto atualizada, porque tem gente que quando vê a moto sendo descontinuada passa logo para não desvalorizar demais. Então faz aí o que o tio Chico tá falando. A palavra agora é paciência. Eu também vi alguns comentários e algumas mensagens de inscritos muito chateados porque estão no consórcio de Ténéré e a Ténéré saiu de linha e vão ter que ficar com a Lander. E aí eu digo pra vocês, calma galera, não fiquem chateados não, a Lander é ótima, tá? Vocês não vão sentir essa diferença, oh meu Deus, a moto é inferior. Não, não é, a moto é superior, tá? Ela pode não ter o design da Ténéré, mas ela vai atender da mesma forma, ela vai ter o mesmo propósito da Ténéré, com a vantagem de ter um freio ABS, tá? E a Ténéré nem isso tem. E isso também é um fator que tem que baixar o preço da moto, tá? Você que vai esperar, se você decidir realmente comprar uma Ténéré, mesmo esperando aí o lançamento da Lander, você tem que comprar por um preço mais baixo a Ténéré, porque ela não tem nenhum ABS, nem CBS, nem nada, tá bom? Mas galera, deixa a opinião de vocês. Quero saber de vocês, meus inscritos, o que vocês acham? Deixa aí a opinião, vale a pena comprar a Ténéré ainda? Eu quero saber, coloca aqui nos comentários. Não esquece de dar o joinha, acessa lá o meu site chicosepulveda.com.br e participe das rifas do canal. Um beijo e até amanhã às 7 da manhã, valeu!